não ficou apaixonado pela cachorrinha que abre o programa comigo, que é a minha Nala? Me digam se não é igual a minha Nala. Igual, não é, gente? Eu estou aqui na Divino Design, que é claro que só Divino que tem essas peças super diferentes. Isso aqui, ó, fica perfeito pra botar numa entrada, pra botar do lado de uma lareira, do lado de uma poltrona. É um charme, não é? Mas hoje eu quis abrir aqui com essa minha Nala, porque nós vamos falar de objetos, os objetos aqui da Divino Design. E o dourado tá super em alta, não é, Giovanni? É isso aí, Carmen. Assim, o dourado, o bronze, o cobre. Então, assim, peças que eu acho que veste muito bem a casa. E a gente preparou esse aparador hoje aqui para poder mostrar algumas das peças que eu acho que traz um requinte para casa, fica muito bacana, né? Posso abrir um parênteses? Claro! Pois é, então o Giovanni separou esse aparador e eu vou dizer para vocês assim, ó, que eu tô completamente apaixonada por ele. Eu tava sentada ali na frente dele e eu achei ele incrível, Giovanni. Lindo, né? Lindo, lindo, lindo de morrer. Ele pode até servir também para botar TV em cima, se quiser, não é? Sim, essas também são aquelas peças multifuncionais. Serve como rack, sala de jantar, sala de estar. Eu tenho clientes que inclusive já botaram no quarto, viu, cara? Não, assim, eu tô apaixonada por ele. Com puffs embaixo. Não, e é uma peça assim que tu coloca em casa e que parece assim que ela conta um pouco a história da casa, porque é uma peça que ela tem. Ela já tem assim uma. Como é que eu vou explicar? Ela já foi uma madeira usada, pois né, cara? A impressão que tu tem é que tu tá botando memória dentro da tua casa. Eu acho que a palavra certa é essa, memória. Porque, por exemplo, pessoal, os móveis rústicos, eu já falei isso e eu sempre vou falar. Vale a pena lembrar que a rusticidade tá ligada à madeira já ser usada. Claro. Essa madeira de uma casa, bechamel, isso aqui ó, é das janelas original da casa. Aqui. É diferente de tu comprar um móvel de pinos com betume. Com certeza. Né? Não, essa é uma madeira que foi restaurada. Eu, foi sabe usada. Que eu sou uma apaixonada por móveis de demolição. É lindo, eu acho né? que eles dão aquele aconchego, aquele acolhimento dentro de casa. E como vocês podem ver, ó, o Giovanni colocou aí embaixo dois gardens dourados. Sim, então, sim. Um luxo. Lindo. Então, essa mistura do contemporâneo com o rústico fica muito interessante. Fica. Eu acho que é isso que a gente tem que prestar muita atenção. Por exemplo, eu vou botar uma peça dessa na minha casa e a minha casa é super contemporânea. Fica lindo, claro, fica chique. Essa mistura que fica isso. bonito, não é? E aqui, Carmen, por exemplo, a gente tem... Isso aqui lindo, né? São esses coqueiros, olha aqui, gente. Por exemplo, tu quer fazer uma bandeja com bebidas em casa, claro. Que eu acho que é muito legal, dá pra botar esses coqueiros, uns copos essas coloridos. Essas duas ânforas também, sim. Maravilhosas. Essas são italianas, Carmen, são vidros lapidados. Dá-me uma outra dica, assim, por exemplo, lanternas douradas, olha que linda. Que tu pode usar embaixo, tu pode usar em cima, não é? Exatamente, pra quem tem lareira, por exemplo, é uma boa pedido, botar perto da lareira, com daí certeza. Tem, são três, e não quer dizer que tem que comprar as três, mas entende? O conjunto fica muito bacana, não, olha só. Eu acho que fica charmoso, fica super moderno, não ter medo de abusar dos dourados. O dourado fica muito legal com móveis rústicos, com móvel contemporâneo. E agora vamos dar uma olhada nos... Vamos. Quer bronze. O Wagner vai mostrar. Quer vir junto? Vamos lá, vamos, vamos lá. Então. Bom, e como nessa loja só tem coisa linda, antes da gente mostrar, não é, Wagner? Eu quero que vocês vejam essa mesa de centro. Ah, essa mesa tá maravilhosa, é super moderna, né? Pois é, vamos falar então desse rosê, dessa linha rosê que tá maravilhosa. O gold rosê tá super em alta agora, né? E ainda voltando à questão da decoração, a Divino agora já tem, né? Chegou, são peças novas que chegaram agora da feira. Então, tá tendo bastante procura e aqui a gente tem opções de bandeja, esculturas, objetos de adorno. Não, e como vocês veem, ó, gente, peças bem contemporâneas, sim. Não é? Que se enquadram em qualquer ambiente, não é? Com certeza. Desde um ambiente mais clássico até aquele ambiente mais rústico. Pra dar um ambiente quebrada. Meio moderno, pra dar aquela quebrada, não é, com Wagner? Certeza. Aqui, ó, gente, nós temos esse outro... Essa não, outra o que bandeja, é essa bandeja? Ai, que lindo isso aqui, Wagner.
Essa bandeja tá maravilhosa, não é? E uma peça que também, além da decoração, os móveis também estão claro. Nesse tom. Vamos mostrar aqui uma mesinha lateral. Olha, não é um luxo. E se vocês se lembram do que a nossa arquiteta Graça Brenner falou no programa, os tampos fininhos, que estão super em alta Sim. também, não é, Wagner? E uma mesa dessas também se enquadra em qualquer cor de decoração, com certeza. Não é? Até como tu falaste da questão do rústico, tu botar uma mesinha de laca, dá fica aquela leveza, luxo, fica né? lindo, fica maravilhoso. Pois é, você já conhece a Divino Design? Eu tenho certeza que sim, porque não tem quem não conheça. Porque tu passa aqui pela Anitta, número 699, a gente vê essa loja enorme, cheia de referências muito bacanas. Mas eu quero convidá-los aqui para ver a nova coleção da Divino Design. Porque a Divino Design está sempre arrasando, né? Sim, Anitta Garibaldi, 699, com estacionamento e muita coisa linda para você ver.